Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Quero te mostrar essa casa maravilhosa na beira do lago, aqui no condomínio Celebration. Olha que pôr do sol mais lindo, gente. O sol está se pondo lá atrás e nós temos uma vista fantástica, maravilhosa. Eu vou te mostrar. São 322 metros quadrados de casa, 5 suítes. Gente, casa é um espetáculo, arquitetura arrojada, concreto aparente com madeira. E vamos conhecer ela comigo? Vamos lá então? Tô aqui na frente dela, na entrada, só aqui na garagem dela, olha que top. É uma garagem com concreto suspenso, gente. Olha só, não tem nenhuma coluna aqui, ó. Suspenso para dois carros. Nós temos umas dormentes aqui na frente de carro, inteiriça de concreto e também de pedestre, com iluminação todas elas aqui, gente, ó. Aqui na entrada a gente tem já uns ripados, gente. Olha que lindo isso aqui. Isso aqui é madeira, meus caros, ó. Olha só, toda de filetezinho, ó. Dá uma mão bem trabalhosa para colocar. Aqui é a porta de entrada. Eu vou entrar pela porta lateral aqui, que seria a porta da garagem. A gente já sai embaixo da escada aqui, gente, ó. Olha que linda essa casa. Pé direito alto, olha só. Ela tem alguns móveis fixos, né? Tá pronta, esperando você. Só passar ali e colocar os móveis soltos e vir já usar esta casa. Aqui nós temos uma, na entrada aqui, uma escada de São Gabriel preto escovado. Aqui nós temos já vidro com alumínio, tá, gente? Isso aqui é alumínio amortizado, né? Ele é... escapou o nome agora, ele é metálico, tá, gente? Então, olha só que pé direito lindo, gente. Olha que maravilhosa essa casa aqui. Aqui é a nossa lareira, também de São Gabriel escovado. Ali o espaço para colocar a sua lenha. Já vou te mostrar mais de perto. Deixa eu só fazer aqui um parênteses para esse paradouro espelhado que tem aqui, gente. Olha só que top, ó. Temos um espelho lindo, maravilhoso aqui. E aqui do lado um ripado, gente, ó. Que top, né? Aqui a nossa esquerda, aqui seria a porta de entrada, ó. Aqui a nossa esquerda a gente tem o lavabo. Olha só que bacana, lavabinho também. Aqui é branco absoluto, ripado. Olha que legal o detalhe, vai até em cima os ripadinhos, ó. Diferente, né? Bem diferente. Deixa eu até ver se não tem mais luz aqui, ó. Não, é isso aqui mesmo. Ah, tem uma luz aqui do espelho, ó. Aqui então seria o lavabo, na entrada aqui da porta principal. Aqui embaixo uma suíte térrea, a famosa suíte do vovô, né? Olha só, aqui então nós temos mais uma sobrecupa, cuba branco absoluto. Aqui é o torneiro monocomando também. Já vem com box, com nicho, chuveiro, já é a gás, tá bom, gente? E aqui, meu cara, olha só que quarto mais maravilhoso. Olha esse painel de LED aqui atrás, gente. Que top, né? Olha só colocar a cama aqui, ó. Cama aqui, ela tem uma saída aqui para a rua, para lateral. Eu vou te mostrar o jardim depois aqui. Aqui nós temos ripados aqui também, LED, guarda-roupa, duas portas. Aqui a gente tem a parte da televisão, mais armários aqui. Olha quanta tomada tem ali, gente. Uma, duas, três, quatro tomadas. Isso faz falta nas casas novas, bastante tomada. Vem cá que eu vou te mostrar mais dessa maravilhosa casa aqui no condomínio Celebration. Gente, para quem não conhece, condomínio Celebration, ele está a 500 metros do mar, tá, gente? Na cidade de Shangri-La. E Shangri-La está a 130 quilômetros de Porto Alegre, a capital. Aqui, então, é o espaço para a lenha, tá, gente? A lareira, ela é a lenha, tá? Estilo tradicional a lenha. Olha que legal esse jardinzinho aqui, gente, ó. Jardinzinho não, essas plantinhas são de verdade, tá? Tem iluminação ali e faz com que esse detalhe do vidro aqui embaixo faz com que pareça que o jardim esteja para fora, mas na verdade está para dentro, quem olha lá de fora, né? Que bacana esse estilo de arquitetura, né, gente? Olha só, então aqui seria o Living Star, Live Jantar ali, e ali nós temos um espaço gourmet, eu quero te mostrar. Mas olha essa vista aqui, gente, na beira do lago, na frente do clube, gente. Olha que linda essa vista. Eu vou te mostrar ela primeiro. Vem cá. Aqui a gente tem uma piscina, tá, gente? De concreto, borda infinita pro lago. Nós temos um deck molhado ali, mais um deck de madeira, tá, gente?
Olha que linda essa vista aqui para o lago. Não é maravilhoso? E esse fundo aqui da casa é fundo norte, então o sol vai nascer lá e vai se pôr aqui. Então o sol está quase se pondo e até o sol se pôr você tem um pouco de sol aqui. Então praticamente tem sol o dia inteiro na casa, aqui nos fundos da piscina. É maravilhoso, né? E aqui, gente, ó, tudo isso aqui pode abrir, ó. Fica uma mega porta, uma mega janela, aliás, que desde a entrada até aqui dentro fica uma ventilação extraordinária. Meus caros, vamos lá continuar. Olha só, aqui nós temos uma ilha, um balcão, né, americano, vamos dizer assim, uma ilha de São Gabriel Preto Escovado. Maravilhosa essa ilha. Aqui espaço, tá, gente? Se você quiser colocar espaço aqui para chopeira, tá bom? Aqui nos armários, ó, vamos abrir aqui, vamos ver o que a gente tem aqui, ó. Ó, bastante espaço. Aqui, isso aqui meus aparelhos, tá, gente? Eu chamo de Hobbit, esse aqui é meu drone, tá? gente, olha só, aqui nós temos, vamos voltar aqui, a nossa churrasqueira. Ó, churrasqueira também de São Gabriel Preto Escovada, tá? Grande, espaçosa, dá para você colocar uma bifeteira aqui. Aqui tem espera já pro gás, para colocar a chapa. Aqui nós temos uma pia, uma torneira, que é estilo cantor, ó. Dá para trocar por ducha ou jato. Aqui nós temos mais espaço aqui nos armários, gavetas. Aqui o nosso fogão cooktop, aqui espaço para a lava-louça. Mais outra pia aqui com mais duas cubas, que seria a cozinha mesmo, né? Lá o espaço gourmet, uma pia auxiliar. Aqui a nossa geladeira e ali vai o nosso micro-ondas. Olha só, gente, tá? Os móveis estão prontos, né? É só você vir, né, e comprar algo assim superficial para vir usar a casa. Área de serviço, aqui nós temos também uma dispensa, né? Uma dispensa também. Aqui nós temos já o banheiro de serviço também, aqui, dá uma olhada aí. Branco absoluto também. O banheiro da piscina, que tem uma porta aqui, gente, ó, que vai para o jardim também, que vai para o pátio. Pode ser também o banheiro da piscina. Aqui vai as máquinas, gente, ó. Máquina de lavar. Aqui o armário também já tá pronto aí. Mais armários aqui em cima. Vamos conhecer a parte de cima, que é maravilhosa, que é linda demais. Olha só, não tinha notado, gente. Até o exaustor e com um detalhe de metalon preto, gente. Olha isso aqui, ó. Hoje estão se usando muito, ó. Vamos lá, então, que eu vou te mostrar, então, a casa na parte de cima. Vem comigo, então. Olha esse pé direito que maravilhoso, gente. Concreto aparente, gente. Olha só, não é rebaixado em gesso aqui. É concreto aparente no pé direito da casa. Vamos lá, então, que eu quero te mostrar uma das mais belas vistas de todos os condomínios aqui de Shangri-La. Vamos lá, então. Olha só, gente, aqui, ó. A vista que a gente tem aqui. Um detalhe, né? Um janelão de vidro fixo aqui que dá uma luminosidade maravilhosa aqui para casa. Vamos lá? Aqui à nossa esquerda aqui a gente tem então três suítes, ó. Uma, duas, três. Vamos começar pelo começo? Vamos começar por essa aqui, ó. Olha só, aqui é o banheiro dela. Meio parecido com o outro, né? Aqui tem um chuveiro a gás também. Aqui é o dormitório. Dá para colocar uma cama de casal. Sobe espaço. Aqui a gente tem uma opção, gente, ó. Deixa eu te mostrar aqui um detalhe. Na outra suíte a gente vai ver que tem um vidro aqui que corre aqui, tá? Que é colocado aqui, até tá à espera dele aqui. Então o proprietário deixou, eu acho, à disposição. Se o comprador quiser, pode usar esse terraço aqui, tá bom, gente? A outra suíte nós vamos ver que já tem o vidro. Tem tela mosqueteira em todas as aberturas também e elas são automatizadas. Guarda-roupa três portas com espelho no meio. Essa é a primeira suíte aqui de cima. Saindo aqui, praticamente reto, nós temos a segunda suíte. Mas deixa eu te mostrar essa aqui, ó. Ó. Essa aqui então é a segunda suíte. Banheiro também, um pouco parecido, né? Branco absoluto. Aqui tem uns detalhes, gente, ó. Muito bonito isso aqui. Branco com LED. Lá tem um nicho, chuveiro a gás. Aqui nós temos a cuba sobre cuba. Branca também. O vaso, espelho com LED. Aqui então o dormitório. Também aqui seria uma cama de casal, gente, ó. E olha só que interessante. Olha essa vista aqui, meu cara.
Olha só, você tá deitado aqui e tá contemplando essa vista. Será que dá pra gente tocar o caniço daqui? Olha só, ali a piscina. Ó, aqui que eu falei, aqui tem um vidro, ó, gente, ó. Que você pode tá colocando no de trás também, né? Aqui o proprietário já colocou. A casa tá à venda, gente, tá? Ela tá com preço de mercado, mas é um preço bom pelo que a casa oferece. Aqui nós temos quatro portas, armários grandes aqui, ó. Não tem, esse não tem muita profundidade, mas por isso que tem quatro portas, gente. É, aqui as gavetas e ali os cabideiros. Vamos conhecer a terceira suíte, que tem um detalhe aqui que eu quero te mostrar, que eu acho legal. Algumas casas têm, poucas casas têm, na verdade. Olha só, aqui o banheiro, então, da nossa quarta suíte. Legal, tem um estilo amadeirado com LED, ó. Muito bacana isso aqui. Torneira quente e fria. Um granitinho branco. Aqui o nosso chuveiro é a gás. E aqui tem um detalhe, gente, olha só. Ó, aqui tem uma claraboia. Já pensou você tomando banho olhando para as estrelas? É lindo, né? Olhando para as estrelas e tomando banho. Olha que show, gente. É uma possibilidade. Ali uma claraboia é um vidro que tem de iluminação natural no banheiro, tá bom, gente? Aqui, então, é o dormitório da nossa terceira suíte. Também uma cama de casal. Já tem os armários aqui do lado, né? Ó, tem um armário aqui do lado. Já tem ali também com tomada, só colocar os abajurzinhos aqui. E olha a vista, meu caro. Maravilhosa, né? Essa aqui é a terceira suíte, ainda não é a Master. Espero que nós vamos conhecer a Master. Aqui, gente, ó, vamos baixar aqui. Automatizado, já é com, é na parede, tá? Então você não tem problema de perder o controle. Quem é meio um pouco desorganizado, né? Deixa eu ver se eu consigo mudar de ré aqui, vamos ver. Tô brincando, gente, vamos lá. E agora, vocês estão prontos para conhecer a suíte principal? Bem-vindo, então, bem-vindo à suíte principal. Para começar, um guarda-roupa gigante aqui na entrada. Três portas grandes, ó, uma. A espelhada tá aqui, duas. E a terceira porta aqui. Aqui, gente, ó, só colocar aquela cama queen, box de casal, linda, maravilhosa. E aqui nós temos duas janelas, né? Duas janelas grandes, quase porta-janela, né? Aqui espera para televisão. Temos uma gaveta, um espelho aqui. Deixa eu te mostrar, gente, a vista que nós temos daqui, meu cara. É maravilhosa. Se eu consigo abrir. Ó, abri. Vamos lá. Ó, tela mosqueteira. Aqui já tem o detalhe do vidro, ó. Olha essa vista, meu cara. Não é demais? Olha o pôr do sol. O que você acha? Linda, né? Gente, essa casa vai vender rápido. É uma das casas com as vistas mais lindas que tem aqui em Shangri-La. Aqui o espaço para colocar cama, rebaixamento em gesso. Aqui o banheiro dela, gente, olha só, um banheiro muito espaçoso. Aqui nós temos uma banheira dessas mais modernas. Ela é um estilo meio arredondado, de porcelana. Aqui são duas cubas, né, do casal. Torneira monocomando, quente e fria. Aqui o nicho é diferente, olha só que legal, gente, ó. Ele é alto, ó. Ele não é horizontal, ele é na vertical. Chuveiro também, ali não tem chuveiro, mas normalmente é a gás também. Olha que banheira linda, ó. Gente, essa casa vai fazer um sucesso extraordinário na internet e vai vender rápido. Quem sabe não é a sua casa, ela tá com um ótimo preço, ela custa 3 milhões e 500 mil reais. O proprietário estuda a proposta e se você gostou, se inscreve no canal, deixa aquele like, te aguardo no próximo vídeo, Deus abençoe seu dia, sua semana, né? Te dê saúde, te dê paz, prosperidade, até o próximo vídeo, muito obrigado se você assistiu até aqui, de coração, obrigado mesmo e tchau, gente, até mais!